Ó. Jeitinhas. Vamos abrir? Vamos abrir? Vai. Abre aqui, ó. Foi joelho. Uai! Yay! Uau! Deixa eu ver. Vamos tirar assim a massinha. É bem legal a massinha, né? É. Vai, olha o seu manual. Manual, filho? Sim, ó. Vamos ler o manual pra ver, né? Fazer certinho, Deixa eu né? ver. Ah, quem fazer? You take. Ah, é? Tudo isso? Que legal. Vamos ver as letras agora? Vamos. Olha lá, a tia tá abrindo pra você as letras. Olha, faz a massinha. Vamos ver as massinhas. Mostra pro papai as massinhas. Olha. Olha, que cores que são as massinhas? Yellow. Yellow? Purple. Red. Ó, Olha! Um, Mostra aqui pro papai. dois. Mostra aqui, ó. Mostra aqui pro papai procura as a letra letras. do papai. Qual que é a letra do nome do papai? Procura aí, ó. Cadê? Aqui. Deixa eu ver a letra do nome do papai. É essa? Sim. É essa mesmo. Vamos. Vamos ver? Olha aqui, Vili. Fala tchau pro pessoal. Tchau. A massinha. Ele. Vamos lá, massinha. Qual que é a cor dessa massinha aí mesmo? Pipo. Purple. É isso mesmo. Agora vamos fazer o yellow. Yellow? Qual que é o yellow? Esse é o Esse? yellow. É esse mesmo. Muito Eu bom. vou Cadê o fazer yellow? O B de bento. Cadê o B? Onde tá o B? Pega o B. esse. Não é Esse não é, né? E esse. Não. Não. E esse. E esse. Procura, você sabe qual Bento, Esse é o meu nome. seu Cadê? nome? Bem. Manda um tchauzinho aqui pra turma. Tchau.